Estamos de volta com o programa da comunidade, são 11 horas e 10 minutos e nós voltamos no intervalo com denúncia dos moradores do São José 1. Eles dizem que há mais de 3 semanas a comunidade convive com a falta d'água e isso tem trazido prejuízos para quem mora ali no local. Vamos conferir na tela do Agora com o Walter Frota que acompanhou. Pois é, estamos aqui na Rua Castanho, aqui no São José 1, na Zona Leste de Manaus, para mais uma denúncia da comunidade. E dessa vez, como em muitas zonas de Manaus, a falta d'água vem trazendo prejuízo, prejudicando várias famílias. Aqui nessa área do São José 1, são mais de 40 famílias que estão prejudicadas. São as ruas Castanho, a Rua Tarumã, Rua Iranduba, Rio Preto, todas aqui no São José 1. É a dona Maria Jucá, que mora aqui nessa casa, junto com os netos, né, com os filhos. Tá com a trouxinha dela de roupa aqui na frente da casa dela, mas não é por enfeite não, dona Maria. É uma obrigação porque aqui a água não tem na sua casa. É, senhor, não tem água. Tô esperando dar água para lavar minha roupa. Tá toda suja aí. Dona Maria, a senhora entrou em contato com os responsáveis aqui da distribuição de água. O que que eles falam? Olha, o rapaz que veio aqui, né, me disseram que porque tinham desviado a água que fica ali entre, aqui na rua, aquela última rua é Careiro, né? Careiro, que dobra ali pro mundo do shopping, aí tinha mexido. Só que eles ligaram lá, realmente deu uma água, né? Só que não tem força de subir, para essas partes altas que vocês também não tem força para subir. E aí ele disse que não sabia mais o que poderia fazer. Agora tá vendo aqui na mão da dona... Dona Raimundinha, que está com a conta em dia aqui, né, dona Raimundinha? Essa aqui não falha na sua casa, né? É, não falha a conta, né, mas a água que é boa não tem de jeito nenhum. Para conseguir um pouco de água, tem que levantar 3 horas da manhã para conseguir um pouco e é aparando assim no balde, entendeu? Não tem condições de fazer mais outras coisas. São quantas pessoas lá na sua casa? Tem 5 pessoas. 5 pessoas sofrendo com essa questão da falta d'água. É, e tá com 30 anos que eu moro aqui só sofrendo desse jeito, né? Sobre essa água. Entendeu? Olha só, aqui a gente tava conversando com os moradores aqui e eles têm um telefone aqui de um responsável da distribuição de água. Eu vou falar com o Rômulo aqui. Vem cá, Rômulo, fica aqui por aqui, por favor. Rômulo, faz a ligação, por gentileza, aqui para saber qual é a resposta aí do responsável da distribuição de água, principalmente aqui para o bairro do São José 1. Mais uma vez, senta nós uma vez. Este telefone encontra-se bloqueado para... Pois é, esse número aqui que foi passado aqui pelo um responsável da distribuição de águas aqui para os moradores aqui do São José 1, toda vez que liga... dá esse sinal aí de que está ocupado, que está desligado e que realmente não está à disposição das pessoas para resolver a situação. E a gente espera, é claro, que seja resolvido o quanto antes possível, porque ninguém pode viver sem água. Rômulo, você fez a denúncia da comunidade aqui para o programa Agora e nós estamos aqui. Como é que, para você que tem que estudar, tem que trabalhar, e aí tem a sua avó, que já não é uma pessoa tão nova, né? Precisa conviver com essa situação aqui no bairro? É complicado, porque a gente tem que acordar de madrugada para encher garrafa, para encher balde, para poder ficar abastecido o dia todo. E às vezes nem dá o dia todo para ficar abastecido com a água. A gente tem que ir no poço e a água do poço não dá para a gente usar para beber. Então fica bem complicado para a gente, desde quando eu conheço aqui o São José, que está nessa situação. A gente liga para a concessionária, aí a moça fala que é para a gente retornar em 3 horas, que ela vai dar a resposta porque está faltando. Aí a gente liga, ela fala que não tem resposta, aí manda retornar mais 3 horas depois e nada de resposta. Aí eu perguntei dela se não poderia mandar um carro-pipa para abastecer. Ela falou que não poderia, porque teria que mandar uma equipe técnica. Aí eu falei, então mande a equipe técnica. E ela falou que ia mandar e até agora nada da equipe. A gente está esperando, sentado aqui, e nada da equipe. Pois é, então a gente espera aí uma resposta da concessionária responsável pela distribuição de água para que os moradores possam entender e saber e, claro, principalmente, receber a água, que é um direito de todos. Como eu falei, são 200 famílias que estão passando por essa situação de falta d'água. E as ruas aqui no São José 1 são a Rua Castanho, Tarumã, Iranduba, Rio Preto. Então a gente volta aí para o estúdio esperando uma resposta. Pois é, né? Mais de 4 ruas aí vivendo esse problema da falta d'água. E uma imagem me chamou a atenção nessa matéria aqui do Walter Frota. Eu até peço para o Cris colocar na tela de novo. Olha só a cor da água
que sai ali da bica, né, onde eles colocam, do posto, eu acredito que é o único posto que abastece a comunidade. É uma água que não é totalmente limpa, meio barrenta, né? E aí você vê, além da dificuldade, né, da população de enfrentar essa falta d'água, olha só a situação da cozinha da moradora, né, cheia de louça, os deveres de casa acumulados, né, porque não tem como limpar a casa, não tem como lavar roupa, não tem como lavar louça, por conta de um único problema, a falta d'água. E ainda assim, a população precisa, né, captar uma água dessa qualidade para fazer aí comida, para consumir o líquido, para fazer os deveres de casa. Então, é uma situação crítica. As nossas autoridades, elas precisam dar atenção nesse tipo de serviço que está comprometido e não é de hoje, porque a comunidade aqui tem sofrido, né? E aí, consumindo um líquido desse, né, uma água suja, completamente barrenta, afeta também a saúde, entendeu? Então, não tem como a gente esconder, não tem como a gente maquiar o problema, maquiar a situação, porque a situação está crítica. É um total descaso com a comunidade, que recebe todo mês uma conta de água na residência, precisa pagar por algo que não é consumido, né? E ainda tem que sair todo dia de manhã para pegar ali o balde para armazenar água, para fazer comida, para beber, para fazer os deveres de casa. Agora pensa comigo, os idosos, né? Que não tem quem faça, que não tem quem se desloque de casa. Como é que fica a situação dessas pessoas? Nem todo mundo, né, como a dona Maria ali, tem o filho para carregar, né? Como é que fica as crianças para acordar cedo, para ir para aula? Tem que ir lá no posto, tem que pegar água para beber, para tomar banho. Então é uma situação complicada. E sobre esse problema todo aí, que o Walter Frota mostrou na matéria, a Manaus Ambiental, a concessionária, enviou uma nota justificando o problema, falando o motivo dessa interrupção, né? E aí eles dizem que eles vão realizar uma manutenção corretiva ali no local. Na segunda-feira eles realizaram essa manutenção coletiva de um vazamento, né, que aconteceu ali no São José 1. E já em relação à falta d'água nas ruas, que o Walter Frota citou, pelo menos 4 ruas ali, eles vão enviar uma equipe técnica ali no local, vão realizar vistorias, tentar detectar o problema, né, que está causando esse desabastecimento. E assim que for detectado, né, esse problema vai ser rapidamente solucionado, é o que a concessionária está dizendo aí por meio de uma nota. Agora a gente espera que realmente esse problema seja solucionado. Né, são mais ali, o Walter ainda não tem um número certo, ele não disse na matéria, de moradores, né, que ficam com os serviços comprometidos por causa disso. O diretor está informando aqui que são quantas famílias? Olha só, aproximadamente 200 famílias. E aí, se você multiplicar 200 vezes 5, o número é muito maior se você for contar por pessoa, porque uma família, no mínimo, tem 5 pessoas ali, né? Estudantes, pessoas que precisam trabalhar, pessoas que precisam fazer os deveres de casa, que compromete, né? As tarefas ficam comprometidas, tudo por conta de um único problema, a falta d'água. E olha, a gente muda de assunto, eu peço para o Ricardinho soltar a sirene. Exatamente, porque a gente vai trazer agora o caso de polícia. Ontem nós mostramos aqui no programa da comunidade uma operação deflagrada aí pela Polícia Federal, a Operação Maus Caminhos, que investiga aí o desvio de recursos do Fundo Estadual de Saúde aqui do Amazonas. Segundo as investigações, mais de 112 milhões de reais foram desviados só de recursos do Sistema Único de Saúde. E aí, entre os presos, né, tem empresário, médico, funcionário público, que está desviando, que estão desviando, né, estavam desviando aí esses recursos e convertendo como? Investindo aonde? Em helicóptero, avião, mansão, carro de luxo, e a população sofrendo com o descaso do sistema de saúde, né, enfraquecido. Falta de consulta, falta de cirurgia, né, pessoas que morrem em uma fila de espera. Então, segundo a polícia, né, esse dinheiro desviado aí era convertido em luxo. E aí, há pouco mais de 2 anos, eles investigando essas pessoas envolvidas, acabaram presos. Mas uma hora a casa cai mesmo, né? O nosso repórter Juscelio Paiva esteve lá no local,
acompanhou todas essas informações, conversou com o delegado da Polícia Federal e ele detalha sobre esse assunto agora na tela da comunidade. As investigações iniciaram há 2 anos, depois que a Controladoria Geral da União constatou o desvio milionário de recursos públicos do Fundo Estadual de Saúde do Amazonas. O esquema era operado pelo Instituto Novos Caminhos, que agia com outras 3 empresas na prestação de serviços na saúde. Quando nós fomos ver a distribuição dos recursos do Fundo Estadual de Saúde, nós verificamos que uma organização social denominada Instituto Novos Caminhos recebia cerca de 40% de todo o recurso destinado ao Fundo Estadual de Saúde. Isso nos chamou a atenção e a partir daí nós começamos uma investigação. Desde 2014, o Instituto Novos Caminhos recebeu mais de 220 milhões de reais do governo do Amazonas para administrar as UPAs, unidades de pronto atendimento em Manaus e em Tabatinga, no interior do Amazonas, além do Centro de Reabilitação Abdelaziz, em Rio Preto da Eva. Foi feito um comparativo entre o Hospital 28 de Agosto, que é o maior hospital aqui de Manaus, com as 3 unidades, né? A gente chegou-se ao valor de que o hospital recebia no período de 2 anos, 123 milhões, enquanto essas 3 unidades receberiam aí 276 milhões de reais em 2 anos. A diferença é que o Hospital 28 de Agosto, ele realiza procedimentos de alta complexidade, ele realiza cirurgias, ele tem diversas especialidades. E UTI, enquanto essas unidades eram unidades de pronto atendimento, que faziam um atendimento ambulatorial, faziam exames simples. O Estado, ele, por exemplo, ele contrata o quilo da lavagem de roupa hospitalar a R$ 2,77. O Instituto Novos Caminhos pagava R$ 14,00 por um quilo de roupa hospitalar lavada. Nós estamos falando em toneladas de roupas. A investigação da CGU apontou que, nos últimos 2 anos, a organização criminosa desviou 112 milhões de reais da saúde do Amazonas. E enquanto faltavam equipamentos e atendimento de qualidade nas UPAs, os membros da quadrilha ostentavam, comprando mansões, carros de luxo, avião e até helicóptero. Fica muito claro que realmente o grupo ostentava um elevado padrão de luxo, né? Muito acima aí da realidade de qualquer brasileiro e brasileira. Os mandados de prisão e busca e apreensão foram cumpridos no Amazonas e nos estados de São Paulo, Goiás, Minas Gerais, Belo Horizonte e no Distrito Federal. 15 pessoas foram presas em Manaus, entre elas uma servidora do Fundo Estadual de Saúde, identificada apenas como Keitiane. Todas as empresas envolvidas no esquema pertencem ao empresário Mohamed Mustafa. Nesta primeira fase, a polícia descartou a participação de políticos no esquema. Não há pessoa com foro privilegiado, tá? Investigado nesse inquérito. Isto não quer dizer que não possa sair dos fatos que estão sendo apurados, das informações que virão para os autos até agora, que surjam aí pessoas com prerrogativa, algum tipo de prerrogativa para investigação criminal. Além de um avião e um helicóptero, a polícia apreendeu 7 carros de luxo, documentos, notebooks e computadores. Todos os presos vão responder pelos crimes de organização criminosa, falsidade ideológica, peculato, fraude em licitação e lavagem de dinheiro. Lavagem de dinheiro, né? E a população querendo apenas uma consulta, apenas uma cirurgia. Né, e esse recurso todo aí sendo investido em luxo. Né? Então, assim, esses documentos, é importante destacar aqui que esses documentos, esses computadores aí que foram recolhidos, foram apreendidos pela Polícia Federal, com certeza mais pessoas envolvidas devem ser identificadas, né? E com certeza o desvio pode ser até ainda maior, pode ultrapassar 112 milhões, com certeza. Não é de hoje que essa quadrilha, instalada no Sistema Único de Saúde, vem desviando aí recurso público. Né, agora sim, a gente tem uma notícia de última hora, né, nossa produção está informando aqui que o empresário Mohamed Mustafa, que o repórter identificou na matéria, dono, né, das empresas que comandavam e que monitorava aí as unidades, né, o hospital aqui na capital, ele foi preso na noite de ontem. Né? A informação foi repassada pela Polícia Federal. Então, assim, é uma situação
É uma situação mesmo de calamidade, né, Walter? Exatamente, Priscila. É uma situação de calamidade. A gente vê que a saúde aqui no estado, com todas as suas dificuldades, teve aí recentemente, teve uma injeção de dinheiro aqui na saúde do estado para investimentos aí, tanto com atendimento de alta complexidade, né, que são colocados nos hospitais, e a gente vê esse rombo gigantesco aí na casa dos milhões, né, que prejudica não só as pessoas aqui na capital, mas em pessoas doentes pelo interior. A gente vê a dificuldade de pessoas que moram no interior. Eu conheço muitas comunidades aqui na Amazônia, comunidades remotas, que é difícil de se chegar, só chega-se através de barco, né, de lancha. Então, assim, são lugares, são pessoas que moram nesses lugares, é que sofrem quando acontece esse tipo de rombo, esse tipo de corrupção que está aqui como um câncer, tomando de conta desse país, tomando de conta de vários setores públicos. E a gente vê aí essa situação de corrupção que envolve tudo isso, Priscila. Então, quem sofre mais ainda é as pessoas que necessitam de um atendimento público aqui no país, aqui no Amazonas, viu, Priscila? Pois é, Walter, olha só, uma outra coisa que chamou a atenção aí nessa reportagem é o comparativo, né? O Hospital 28 de Agosto recebe aí a cada 2 anos uma média aí de 123 milhões de reais, né? E essas 3 unidades aí, as UPAs, recebiam o dobro a cada 2 anos, né? 273 milhões de reais para manter apenas aí um serviço que a gente pode classificar aí um serviço simples, que é de atendimento, exames simples, enquanto que o 28 de agosto, que realiza aí cirurgias, que realizam atendimentos mesmo de alta complexidade, recebe a cada 2 anos 123 milhões de reais, e ainda assim eu acredito que não é suficiente, porque não é de hoje que o sistema de saúde não é dos melhores. Entendeu? Então a gente tem realmente abrir o olho, né? A Polícia Federal tem mesmo que investigar essas quadrilhas que se instalam aí no sistema, não só de saúde, né? Não é de hoje que o programa da comunidade mostra essas operações, quando não é da Polícia Federal, é do Ministério Público Estadual, é do Ministério Público Federal, que investiga aí uma série de recursos públicos que é do povo, sendo desviado e convertido aí em luxo. E quem sofre é a população. Mas aí a gente continua falando de fiscalização, trazendo denúncia, é o que a gente vai falar agora, né, Walter Frota? É isso mesmo, viu, Ricardinho? Ouviu aí? Denúncia de polícia tem direito à sirene do agora, essa sirene que chama notícias de polícia, que chama informações aqui do nosso programa, que é voltada aí a prisões e tudo isso que pode acontecer quando se chama a nossa sirene. Olha, nessa terça-feira, a Polícia Civil desencadeou a Operação Centro-Sul contra o tráfico de drogas em ônibus que fazem linha interestaduais e internacionais. Esses ônibus foram parados em uma blitz que teve até apreensão de drogas. A gente vai conferir aqui, ó, você de casa, eu e toda a produção do Agora, aqui, ó, na tela. A operação fiscalizou todos os ônibus que partiam de Manaus pela parte da noite. Essa é a segunda operação Centro-Sul contra o tráfico que revista ônibus de turismo interestaduais com destino a Boa Vista. E logo no início da operação foi possível identificar, através de um cão farejador, uma mala com 4 tabletes de cocaína. Segundo o coordenador da operação, um venezuelano de 23 anos, com o nome ainda não divulgado, foi preso. Ele ia para Boa Vista, pela BR-174. A operação será contínua para combater o tráfico de drogas no Amazonas. Trouxemos uma equipe de 17 pessoas e um cão farejador para a gente aplicar o método que a gente organizou por equipes em cada ônibus, com pessoas fiscalizando em tempo real os mandados de prisão de todos os passageiros, enquanto nós aplicamos o cachorro e procuramos armas e drogas nas bagagens de mão e nas bagagens dentro dos ônibus na parte de baixo. Para este motorista, a operação é importante. Nós não temos o direito de revistar nenhum passageiro, né? Então, quando tem uma operação dessa, é bom para nós, que ajuda essa questão de droga, isso aí eu vou te falar, é complicado, isso aí, né, não é legal. Os passageiros se sentem seguros. É bom para a segurança, né, dos passageiros. É importante, sim, a gente se sente com mais confiança, né,
durante a viagem. Devia fazer isso toda a vida, viu? Tanto pelo Natal como Ano Novo, principalmente quando chega a época de carnaval, né? A ação vai continuar sendo realizada nos próximos dias, com o apoio do 22º e do 12º Distrito Integrado de Polícia. E as apreensões serão divulgadas nesta quarta na Delegacia Geral. É isso mesmo, Bruno Fonseca, muito obrigado pelas informações. Olha, a palavra do seu Clóvis, que foi entrevistado aí, falando que é bom e que deveria acontecer mais vezes, é isso mesmo. Não só aí na estrada, deveria acontecer também no rio, porque muitas das drogas, muitas armas vêm e vão pelos rios aqui da região, porque já dizia o poeta, né, as estradas aqui na nossa região, aqui no Amazonas, são os rios. Então tem que também ter essa investigação, tem que ter essas blitz acontecendo no rio também, assim como nas estradas, que são importantes para coibir a entrada e a saída de drogas, de armas e tudo mais. Ó, sobre o resultado dessa operação, né, tá tendo uma coletiva hoje aqui em Manaus, como o Bruno Fonseca falou que na quarta-feira, hoje, essa coletiva para falar o balanço, né, o resultado de tudo que aconteceu, de apreensões, né, de investigações, de prisões, se for o caso. A gente vai ter daqui a pouco com o Fred Rocha, o nosso repórter, foi para lá, para a polícia, foi lá na delegacia, para saber sobre o balanço e o resultado dessa operação aí, que está aí para apreender drogas, investigando. Olha só, tem cão farejador, né, foram designados aí os policiais. Olha só, os cães aí, cachorro treinado para farejar droga, né? Essa aí é a verificação dos documentos das pessoas que estão lá nos ônibus. Isso aí, gente, isso aí é para segurança não só das pessoas que estão aí dentro do ônibus, né, que vão viajar, também para as pessoas aqui na cidade, porque a gente sabe que nesse momento em que os traficantes acham no direito de fugir da crise trabalhando com o tráfico de drogas, isso aí que é errado, a polícia está investigando, está em cima, no encalço deles. E essa blitz aí visou esses ônibus, né, que fazem aí os trajetos. Ônibus de turismo, ônibus de linha mesmo, que faz o trajeto aí interestadual e até internacional, né, as viagens internacionais que saem aí por Boa Vista, vai lá para Venezuela, enfim. Então esses ônibus aí estão sendo investigados, estão sendo, através da blitz, estão sendo monitorados. E daqui a pouco a gente vai trazer o resultado dessa operação através de uma coletiva em que o Fred Rocha vai trazer para a gente aqui de primeira mão. Ó, são 11 horas e 32 minutos. Daqui a pouco a gente vai trazer o resultado dessa blitz aí da polícia. A gente vai trazer o resultado através das informações do Fred Rocha. A gente vai para um rápido intervalo, viu, pessoal? Com essas imagens aí dessa blitz importante que aconteceu ontem aqui em Manaus. Daqui a pouco a gente volta. Tem muito mais aqui no Agora.